Fala galera, sejam bem-vindos ao canal Gato Games, trazendo mais um vídeo aqui pra vocês e continuando esse jogo aqui, rapaz, olha só. Bom galera, como eu falei pra vocês, eu tava meio perdido e acabei nem chegando ao pai nem nada do tipo, mas o pessoal falou que é somente falar com esse cara aqui que a gente resolve a parte da... Era exatamente esse cara que eu tinha que falar, mano, vamos lá. I'm on the case. Exatamente, né? Isso, exatamente isso. Eu não falei que eu tinha que fazer isso, cara. Eu tô com óculos, mano, porque eu acabei de comprar esse óculos aqui pra me ajudar nos meus horários. Depois mais eu vou fazer até um vídeo no canal Meus Pensamentos falando sobre isso, sobre horários. Que pra quem é mais interessado nessa parte de morar sozinho e tal, é legal ver. Então, lá eu vou explicar mais, até mesmo porque eu tô usando esse óculos agora por causa dessa luz que eu coloco aqui à noite, mano. Mas à tarde assim é muito complicado ficar com essa luz ligada, porque ela é meio fraca, ela é mais fraquinha do que a outra que eu tava usando. Mas, cara, mesmo assim é muito claro, velho. Ah, galera, eu tenho uma coisa pra falar pra vocês. Como vocês estão vendo aí, a visualização cresceu pra caramba e quantidade de comentários também bastante. Muita gente falando que meu canal é o melhor, muita gente falando que... Falando um bocado de coisa boa, a visualização cresceu e tal, rumo a tantos e tantos e tantos. Mas eu tenho uma coisa pra falar muito séria. Galera, eu já passei por isso várias e várias vezes, que teve alguma série que bombou no meu canal, como a Guerra de Cartas em si também, né? Uma que ficou uau, muita visualização. Mas isso acontece quando eu tacar algum outro jogo novo, que seja um jogo legal, mas que não seja da Cartoon, todo mundo vai me abandonar. Então eu sei que tô aqui agora com bastante visualização aqui e tal, e todo mundo falando que é meu fã, que é fã meu e blá blá blá, mas eu sei que isso depois passa, velho. E todo mundo que tá achando que vai ficar e não vai ficar. Eu já passei por isso. Teve outras séries que eu fiz que deu bastante sucesso, mas depois que eu tento trazer alguma outra coisa, alguma novidade, o pessoal abandona tudo. Então, eu tô de boa, tá ligado? Eu não tô tipo assim, aê, consegui finalmente criar esse meu canal, porque eu sei que da primeira parte que eu começar a trazer outra coisa, todo mundo vai embora. Ah, legal. Eu sei que tem mais negócio de feijão, mas eu acho que tem mais lata de feijão, mas eu não sei agora se eu vou precisar fazer mais. Provavelmente, né? Se tiver mais, com certeza eu vou precisar. Eu me perdi mesmo, não sei onde que eu tenho que ir. Eu acho que é aqui. Droga. Eu não lembro desse cara na... Eu imagino que seja aqui, vamos ver. Ah. Então finalmente conseguimos a missão principal. Ainda bem, cara. Então, vocês me comentaram bastante da parte do correio, bastante da parte de como alimentar os Tricky, sei lá, agora a gente esqueceu o nome do negócio. E como eu falei pra vocês, galera, eu faço vídeo no mesmo dia. Eu vou ver a sua resposta em outro dia. E o vídeo vai sair em outro dia. Então, tá ligado? Demora. Vocês acham que eu não tô lendo? Vocês acham que alguma coisa aconteceu? Mas é porque hoje eu tô fazendo, sei lá, vamos supor, três vídeos.
Desses três vídeos eu ainda não sei, eu ainda não li a resposta de vocês porque eu ainda não enviei o vídeo que eu tô com a dificuldade, com a dúvida, enfim. Mas é somente isso mesmo que eu queria falar, galera. Vamos lá, vamos continuar aqui. Olha a minha sobrancelha. Vambora. Vou colocar o Robin, vou colocar esse Robin aqui, essa mulherzinha aqui porque é delay. E o Mutano para upar. Eu acho que ele consegue upar aqui também. Bom, aqui já é um lugar bom pra se upar. Se pá, se pá. Ah, galera, isso daqui não é coca, não. É Nescau. É café. Ah, coca é muito caro, mano. Quer ficar rico, vende coca, pelo amor. 3, 2, 1, go. Ganho dois. Agora vai ficar tranquilo, mano. Ganhando dois assim, eu vou ficar upar muito rápido aqui. Ah, não, não, não. Tranquilo, meu jovem apadão, mano. Tranquilo. Olha que lindo, velho. O lag também. Olha que lindo o lag. Ah, já mato já. Só deixa carregar aí. Nossa, que lag, velho. Que lag. Se cair, eu acho que mato com esse. Mato com esse. Não, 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 não. Esse que é o problema do ataque dele, mano. Demora muito, velho. Vai, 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 vai. Boa. Matei. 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 Maneiro quando você compra um óculos novo, tá ligado? Eu não queria comprar outro não, mas meu quebrou. E eu uso muito óculos quando saio de casa, cara. Não gosto da claridade. Sou tipo um morcego. Eu acho que se o meu nome... Se o nome do... Se o meu nome... Se o nome do canal... Deixa eu ver aqui. Mais sorte. Eu acho que se o nome do canal não fosse Gato Games, ia ser Noturno. Noturno do X-Men, aquele que se teletransporta. Mas Noturno também significa, tipo... Você no Noturno e eu, alguma coisa assim. Eu não consegui explicar da forma que eu queria explicar, então... Ignora. Como vocês estão? Vocês estão bem? Sua família? E no X-Men, o meu personagem preferido, assim, que eu acho mais da hora é o Noturno. E aquele cara das cartas que eu esqueço o nome dele. Com as cartas explosivas, eu acho o estilo dele maneiro. Mas o Noturno tá em primeiro lugar. O Noturno... Vamos entrar nesse assunto. Não tem nem pra que entrar, mas vamos entrar. O Noturno, ele é o personagem mais forte, se eles quisessem deixar o mais forte. O Noturno tem uma espada. Não sei se nos filmes, não acho que não tem, não lembro agora. Mas o Noturno tem uma espada. Se não ter, foda-se, ele tinha que ter uma espada. E, mano, ele se teletransporta. Pronto, chega no Scorpio. Chega em qualquer um mutante, se teletransporta, dá uma facada no pescoço, pronto, matou. Entendeu? Ele é um dos mais fortes. É óbvio que não vão deixar ele sendo mais forte, né? Que ele é um aluno, uma pessoa assim. Eu vi só mais os desenhos, então. Então, tipo, aí é óbvio que não vão deixar ele como mais forte, mas... Mano... O cara é tranquilo. Acho que dá. Deu. Onde já foi? Vê se eu consigo pegar a vida. Fogo. Porra, 20 ainda. Aí não dá. Ah, galera, uma outra coisa também que tava acontecendo. Tava não, tá acontecendo. É que pelo fato de eu falar palavrona aí. Galera, eu acho que eu consigo matar já. Ah, eu não vou tentar não. Galera, eu falo palavrão da maneira que eu sou mais acostumado. Eu sou mais não, eu sou acostumado a falar assim, tanto com amigos e tal. Então por isso que eu falo palavrão e tal, que pra mim é normal, mas não é xingar alguma coisa assim. Sei que a maioria de vocês são criança, mas a parada é o seguinte, eu também não posso ter toda a responsabilidade, porque da mesma forma que a criança pode ver meu vídeo, ela pode assistir qualquer outra coisa na internet que não seja meu vídeo, que fale alguma besteira, alguma coisa. Então,
Eu não tenho como ter toda a responsabilidade com isso. Eu não vou prometer para vocês que eu vou parar, que eu vou parar de falar, porque eu não vou parar. É uma coisa normal de eu fazer, entendeu? De eu falar. Então não tem como eu chegar e falar, ah, vou parar de falar palavrão, porque por causa disso. Porque eu não tenho, não vou parar. Eu sei que eu não vou porque eu falo. Todo dia, quando eu encontro um amigo, uma hora ou outra eu falo alguma coisa assim. Mas não quer dizer que eu tô xingando mesmo nem nada do tipo. É tipo uma gíria praticamente pra mim agora. Então é meio complicado falar, ah, vou parar. Mas eu provavelmente eu vou começar a colocar tarja ou vou tirar para o canal, que esse meu canal seria para pessoas, vamos lá, de 15 anos para cima. 15 anos você já tem uma manha já, né? Então seria de 15 anos para cima a idade que das pessoas que eu poderia assistir o meu canal. Ah, mas eu não tenho, eu tenho, sei lá, 3, 10 anos e assisto os seus vídeos. Ah, mas aí eu não tenho como fa falar para você parar de assistir meu vídeo. Eu não consigo ter esse poder para fazer isso. Aí no caso vai ficar pros seus pais ver o que, que seus filhos estão vendo e vai ficar para os seus filhos, né, para não falarem o que eu falo. Eu, cara, só tô jogando como se eu estivesse jogando com um amigo, entendeu? Eu tô falando como se eu estivesse falando com um amigo do meu lado. Eu tô tendo a experiência, as reações, como se tivesse alguém e eu conversando com essa pessoa. Entendeu? Como se eu estivesse no Skype com alguém. Então, pra mim, é eu conversando com outra pessoa. Então, não tem como eu agir de outra forma se o meu normal seria esse, entendeu? Ciborguito, ciborguito. Ah, galera, eu tenho alguns jogos. Eu tenho que formar. Eu tô coçando minha teta aqui, ó. Minha teta sendo coçada. Eu tenho. Pô, já matei o. Já. Nossa, ciborguinho. Poxa. Nossa, credo. Véi, que lag. Não acredito nisso. Eu tô muito descrente do que aconteceu. Agora até me perdi o foco. Cara, meu computador tá um lixo pra fazer essas paradas. Ah, lembrei. No canal Android, gato Android, eu vou trazer umas coisas. Provavelmente alguns MMO. Mano, tá lagadíssimo meu computador. Seria melhor aumentar a força, né? Óbvio. Cara, eu tô vendo aqui a webcam tá lenta pra caramba, velho. Bom, galera, eu tirei mais ou menos o lag aqui, ainda tá com lagzinho. Eu tirei o lag porque eu tirei alguns programas, só fechei, mas não mudou muito, não. Tá lagado ainda, mesmo assim. Vou colocar o Cyborg pra me ajudar, olha só a coisa linda. Esse programa, se eu pudesse fechar esse programa, já ia reduzir bastante, mas eu já tava dando lag mesmo porque eu não. Eu tenho que reiniciar meu computador toda hora pra fazer alguma coisa assim, eu tenho que ficar reiniciando meu computador. Mas sabe como é que é? Desculpa, hein? Puxa, tá lento, tá? Infelizmente eu não posso fazer nada, mano. Eu tenho só 4 memórias RAM. E as coisas que eu faço, eu preciso de mais memória RAM. Eu preciso mais do que 8 memória RAM. 8 memória RAM tá bom? Muito. Muito. Mas preciso de mais.
Vai, me ataca mesmo. Quero que você me ataque. Toma, boa, boa. Quanto mais gatinho, melhor. Cara, é muita sessão de ataque no cara, ó. Recuperar a vida. Ah, mano, que droga. Já era. Mas não vai me atacar isso daí agora, né? Demora um tempo pra me atacar, não demora? Boa, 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 boa. Consegui! Vai tomar dano no lado do cara. Ó. Preciso recuperar minha vida, droga, mano. Que merda, não vai dar pra tirar. Ai, que droga. Não, esse aqui mesmo, esse aqui mesmo. Vamos que vamos. Ai, ai. Vai tomar dano. Eu quero que ele me ataque, mano. Não, pera aí. Se ele me atacar, eu ganho ele. Porque aí eu utilizo essa magia. Só tô esperando um ataque dele, mano. Só simples, é só me dar um ataque. Não vai me mandar um ataque? Eu tenho paciência, mano. Eu tenho paciência. Ah, sacanagem. Achei que ia matar ele com soco agora. Agora não vai dar pra matar, não. Achei que pelo menos eu ia ter 11 de negócio ali. Vou recuperar minha vida antes que morra. Complication, rapaz, complication. 4, ganhei. 6, oh yeah. Olha a coroazinha rindo, rindo não, do sono. Pam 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 pam. Cadê a sorte? Aumentar a sorte dela. Se ela mandar o crítico com sorte, eu acho que ela ganha vida bem maior do que. Do que ela ganha geralmente. Sete de vida, boa. O Robin não vai ganhar, infelizmente. Mas... tem como não, o tiozinho. Então você é o campeão atual? Tá certo, só não espere que eu vá aliviar pra você. Ei, esse cara não fala direito não, né? Tá, eu vou colocar os personagens que pra ganhar mesmo, tá ligado? Não quero perder. Eu posso perder, mas não quero. Eu já não quero, eu já não tô afim. Sempre começa alguma animação nova assim, o... Ah, só ele? Ah, mano, que droga, cara. Esse cara tá muito chato. Não, não manda não. Deixa ele atacar. Ele vai me atacar, vai tomar dano.
recupero minha vida. Aí, recupero minha vida. Não, não. Que usar o ciborgue. Tá morrendo. Vai, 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 vai. Droga, mano. Acabou meu... minha magia. Ah, velho. Tá zoando com a minha face can. Vai, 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 vai. Falta pouco. Vou pegar 15. Aí você quer demais, né? Não, não vou esperar. Vai lá. Tô de boa aqui, tô suave. É ruim, hein? Vou esperar eu dar o último soco nele. Último tiro. Pra tirar bastante dano. Agora eu vou esperar sumir, filhão. Ah, mano. Que droga. Foi. Tu, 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 tu. Já perdeu já, mano. Desiste já, você já perdeu. Tá, conseguiu não, então. Foi. Ó como que é lag, olha como dá lag, olha como dá lag, olha como dá lag. Subi dois níveis. Pam, pam. Sorte, vida. Vou botar a vida no ciborgue. Ciborgue já tá forte. Ciborgue. Ciborgue já tá forte já. Agora eu preciso colocar só... força. Tô precisando de força, rapaz. É, conseguimos mais um... qual que é o nome, gente? Qual que é o nome? Troféu. Isso aí, mano. Troféu como uma lata de lixo. Tem mais um troféu para o meu cinturão. Ninguém me segura. Browns. Hey, Browns. Agora toda hora que eu ficar upando aqui nesse lugar, eu vou ganhar esse bonequinho dele. Dá pra me vender ou fundir com meus outros personagens que... eu ganho dinheiro pra caramba. Se eu ficar vindo no torneio assim, eu ganho maior dinheirão, então, de boa. Aqui, ó, pera aí, aí, ó, aí, ó. Yeah, baby. Mas, bom, galera, como vocês estão vendo, estão travando bastante. Opa! Encontrei uma coisinha. Já sei, lá na praia vai abrir aquela outra parte do mapa. É lá mesmo, então o próximo torneio vai ser na praia. Olha lá. Uf. Você é de novo. Oh.
Então tá tranquilo, galera, tá beleza. Eu vou ficando por aqui, espero que vocês tenham gostado, curtido, desculpa mais uma vez pelo lag que tá dando aqui. Eu tô baixando aqui um jogo chamado Aruas Kingdom, deixa eu mostrar aqui pra vocês. Eu quero explicar sobre isso, já que tá mostrando aqui, ó. Tô baixando aqui, já baixei pra falar a verdade, só que tá mais de um ano esse download aqui, baixando do jogo aí. Eu baixei o jogo um tempão e tá lá. Eu vou tentar jogar ele, se eu conseguir jogar e ficar bem mais forte, se eu achar que o jogo vale a pena, eu vou trazer umas gameplay pra vocês lá no canal Android. Que lá no canal de Android eu quero trazer tanto jogos de Android como também jogos de MMORPG, entre MMO e por aí vai, porque é onde eu comecei, é como eu comecei. Então eu pretendo fazer isso, certo? E não baixem porque, eu vou baixar porque você vai jogar. Não faz isso, porque eu não sei se eu vou jogar mesmo. Eu tô querendo jogar um jogo de RPG online e quero trazer vídeos de jogos de RPG assim. Ah, o pessoal falou também pra mim lutar com o Papai Noel que tá mostrando aí, mas eu não vou lutar agora não, porque o vídeo tá lento pra caramba, como vocês devem ter assistido. Mas então eu vou fazer isso, certo? Eu vou jogar. Não vou fazer a primeira mostrando assim, porque eu acho que lá no canal tem, acho que tem sim, mostrando primeira gameplay dele e tal. Então, se der tudo certo, eu vou trazer jogos de MMO lá também, mas não tantos. Vai ser só um que eu pegar pra jogar mesmo. Vou ficar mostrando Arua. Era, eu queria jogar o Eloar. Põe aí Eloar Online, é da empresa com W que eu esqueci o nome, Wensen, ou Wensby, sei lá como que pronuncia. Também é um site que está prometendo o Mu 2, sim, o Mu, Munitech, Mu Aware, esse Mu, só que é o 2, e é muito, muito bom. Se vocês não sabem nem nada do tipo, dê uma pesquisada Mu 2 ou Mu Legend, vocês vão ver como o jogo tá legal. E só que ainda tá lá na Coreia, tá ligado? Tá lá pra Coreia, então provavelmente vai demorar um pouco pra ter. Mas eu queria jogar o Eloar, eu não consegui baixar, não consegui achar o download, não sei porque quando você faz a senha, faz a conta, você tenta baixar e ele não pega. Eu não vou criar uma conta nova agora, mas pois é, não pega, não sei por quê. Mas bom, galera, eu vou ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado, curtido. Um grande abraço, valeu, falou, próximo vídeo. E tem uma missão ali em cima pra me pegar depois, mas eu vou pegar depois porque muito lag, certo? Então fique ligado lá. Esses jogos de você se tentar ser o primeiro jogo do bolão, esses jogos assim, eu quero também trazer, tá ligado? Mas desculpa pela demora, por enquanto não dá, por enquanto eu tô atrasado, certo? Então é isso aí, valeu, falou, até o próximo vídeo. E qualquer coisa, não sei como que vai ser, mas qualquer coisa, esse do Eloy eu talvez trago pra cá, mas talvez é uma coisa que pode ser que não aconteça, pode ser que seja só lá mesmo, certo? Mas é isso aí, valeu, falou, até o próximo vídeo. Fui!